A polícia apresentou os 6 envolvidos na morte de Erivaldo Ferreira da Rocha, assassinado no dia 22 de dezembro do ano passado. Matheus e Maurício Máximo são irmãos. Edson Denner e Denis Peterson também são irmãos. Denis já estava preso em Aparecida de Goiânia. Luciano Fonseca foi o último a ser preso. Segundo a polícia, foi ele quem arrancou a cabeça da vítima. Um outro homem, conhecido como Pombo, também participou do crime. Ele foi morto no dia 25 de janeiro. Erivaldo teve a cabeça decepada e jogada perto de um shopping da Avenida Perimetral Norte. O crime foi motivado por uma briga entre facções rivais. Foi uma investigação de sucesso que não desvendou só esse crime gravíssimo, mas outros 6 homicídios devem ser solucionados e estancar essas mortes com esse trabalho de investigação da Polícia Civil. Segundo a polícia, as siglas deixadas na cabeça da vítima ajudaram a chegar até os autores. Da guerra de facção, né, tem vários estados, aqui em Goiás realmente não é diferente, mas nós estamos atentos, já estão, na verdade, todos mapeados, mas um fato como esse demonstra a crueldade e a violência extrema com que as facções têm disputado seu território. Segundo a polícia, a vítima não tinha nenhum envolvimento com o mundo de crimes. Ele era apenas irmão de um criminoso. Outro ponto que também chamou a atenção foi a arma utilizada para cometer o crime. O que eles informaram, inclusive, é que o Luciano, que foi quem teve a ideia e começou a serrar esse pescoço, ele estava completamente sob efeito de droga no momento. O alvo dos bandidos seria um homem conhecido como Baiano, irmão do Erivaldo. Baiano foi alvo de uma tentativa de homicídio, mas conseguiu fugir. Para se vingar, os assassinos mataram o irmão dele. Ele capinava lotes. O que atraiu ele até o local foi que chamaram ele para capinar um lote no fundo da casa deles. E como ele não tinha muita amizade com essas pessoas que o irmão tinha conhecimento da criminalidade, ele foi na inocência. Nessa foto, Luciano Fonseca aparece junto com o serrote, usado para cortar a cabeça da vítima. São indivíduos realmente que não possuem esse tipo de compaixão e de sentimento mesmo. O secretário de Segurança Pública falou sobre crimes comandados de dentro do presídio. Ontem eu estive com o governador Ronaldo Caiado em Brasília, com o ministro Sérgio Moro. Ele apresentou algumas propostas de legislação para que a gente tenha mais rigor ou tenha mais instrumentos para tratar com mais rigor essas pessoas que estão condenadas, que estão dentro do sistema. A polícia acredita que o Erivaldo foi morto a tiros antes de ter a cabeça arrancada.